é tão glitter, ele é mais metalizado. E ele tem um pouquinho mais de compressão. E gostaram? Vou postar uma foto aqui dele pra vocês, peraí. Um sucesso, acabou super rápido, repus e acabava, repus e acabava. Aí fiz de novo. E agora é nesse tecido novo, petróleo, que ele é mais rígido, sabe? Ele é um pouquinho mais grosso e ele... Quando você usa uma roupa muito confortável, você não tem vontade de tirar. Tô aqui, toda suja, suada. Tô aqui do lado de fora de casa, só pra ficar mais um pouquinho com o meu macacão. Olha que lindo. Ele teve castanho já, só que... Estado da pessoa pós-treino. Parece que eu fiz xixi na calça. Toda descabelada. Mas é isso. Esquentou. Eu já fui. Incrível que fica o contraste. Veste extremamente bem. Gente, adivinha? Hoje eu vou trazer um provador fitness lindo pra vocês. Começando com essa escolha aqui de cropped e legging. Olha só, a legging preta com esse detalhe aqui na lateral. We'll be right back.
costas, bem elegante, né? Essa golinha aqui é tudo, gente. E olha só, ela tem esse recorte que deixa ela bem acinturadinha, sabe? É lindíssima, gente. É a jaquetinha de milhões. Símbolo da Pratique, e vou mostrar de costas também. Gente, é linda, linda, linda. Olha os detalhes. A golinha mais alta, que dá aquela coisa de mais bem vestida, mais elegante, sabe? Eu amo esse modelo de jaqueta. Tem aqui, ó, bem discretinho. Já perdi a conta de quantas mensagens de gente me pedindo pra mostrar a jaquetinha da Pratique, ó. Ela é aquele modelo bem justinho e com aquela entradinha pro dedão, pra gente ficar com a mão também bem quentinha. De calça, como pra quem gosta de short. Ficou perfeito esse look. Olha. E se você não gosta de calça, opção também no short, o mesmo modelo, a mesma modelagem, com o cordão aqui, alta compreensão. Olha só que lindo também. Então, para os dois gostos, tanto para quem gosta da modelagem, e detalhe para esse top lindo, no verde com rosa, ó, alta compreensão também. E aqui, ó, olha esse detalhe, que perfeito. Então, tá aí, bravando. E aí, a calça agora, a Zione colocou como Leg Elegância. Então, agora temos a Leg com o nome da loja, Leg Elegância, na alta compreensão. Detalhe de zíper lá embaixo, todo nesse tom de verde. A calça da Zione, que já teve aqui na loja, que vocês amam. E essa mudança ficou perfeita, não influenciou em nada, mesmo a modelagem, porque a gente pediu ela em alta compreensão, que é aquele tecido canelado que vocês estão amando. E eu tava tão ansiosa para esse look chegar, eu mandei fazer um de prova pra mim, apaixonei nele, principalmente na combinação também, e aí chegou. Gente, olha que lindo! A gente fez uma mudança na calça, uma calça